Olha nós aí. De novo, mais um Salve. dia. Como é que tá, Fala, gente? galera. Boa noite. Luizão passando aqui para desejar uma ótima quinta-feira para todo mundo. Bom término de semana. Mais uma vez, muito obrigado por todos vocês que vêm acompanhando, seguindo, compartilhando o nosso canal Vestiário. Carequinha, tudo na paz por aí, meu amigo? Fala, Luizão, tranquilo? Boa noite para todo mundo que nos acompanha. É, pode chegando aí, hoje a gente tem um cara maravilhoso, né? Um convidado ilustre. Mas antes disso, Luizão, queria chamar todo mundo, né, para se inscrever no canal, né, velho? Pô, a gente tá aí na luta, na lida, sei que já tá acompanhando. Se inscreve no canal, aperta o botão lá, inscrever-se, né? Isso aí vai fortalecer bastante a gente, né, Luizão? Eu É. prometo que se todo mundo seguir, compartilhar, bater 5 mil, eu volto para marcar. É isso Volta aí. pra marcar. Volta pra marcar. Ô, Luizão, você podia fazer que nem o Papi, mano. O Papi falou que quando desse 10 no dele, ele ia pintar o cabelo e pintou. A gente podia fazer esse desafio aqui no vestiário, hein, mano. Não, aí. Pô, então vamos lá, 100, a cada 100 inscritos no canal aí, a gente vai acompanhando. Eu volto para marcar o tempo inteiro nos jogos aí. Pode Fechou. ser? Fechou, fechou. Já me ajuda, já. Sacrifício, Já é um me ajuda. Pintar o sacrifício cabelo, não. danado, hein? Pintar o cabelo não tem jeito. Não, não tem, não nasce, ó. Aí não tá nascendo. Tá certo, tá certo. Antes de chamar o convidado, vamos chamar nosso patrocínio, né, Luizão? Boa. SGA, Segurança e Medicina do Trabalho, estão aí navegantes, Santa Catarina. É, você é empreendedor ou você que precisa, né, de um serviço aí de perícia, do que for aí, chamem eles. SGA, Segurança e Medicina do Trabalho. Muito obrigado pela força aí. Sempre fortalecendo o vestiário. Tamo junto. Sem mais delongas, cola pra cá. O craque, Felipe Valério. Fala, Este é rapaziada. fenômeno. Boa noite a todo mundo aí. Que prazer estar com vocês aqui. Tá maluco. Que dupla. Só Cê é. acompanho pela telinha aqui. Terça-feira mesmo estava vendo essa dupla ganhando mais um jogo. Prazer enorme estar com vocês aí. Pô, Valério, quero te agradecer já de antemão. Pô, desde a primeira vez que eu falei com você, você já falou, pô, Luizão, o dia que vocês quiserem, eu topo, então brigadão mesmo, a gente sabe do fuso horário, família, tudo, e você, desde a primeira vez, já se fez disposto de estar aí com a gente, então brigadão, você é um parceiro craque dentro e fora das quadras, tá bom? Valeu! Valeu, Fezão. Primeiramente, boa noite, seja bem-vindo ao vestiário. É uma honra ter você aqui com a gente, né, velho? É, além da bola que você joga, o ser humano que você é, né? Tive o prazer de te conhecer lá atrás. O Felipe Valério, Luizão, foi o primeiro cara a me ligar, a fazer o contato pra eu voltar a jogar bola, mano. Tinha parado, tava trampando, tava voltando de férias, tava no Rio, viajando. Parei no posto, mano, deu mó treta. Meu carro esquentou, o radiador, mano, mó pé de break. Aí chegou a mensagem do Fio, vem jogar aqui no Mogi. Eu falei, mano, tô resolvendo um BO aqui agora. Depois nós troca Cara, ideia. E, é que pô, fazer uma viagem para jogar lá no Mogi com nós, tá maluco? tive Que o prazer esforço, de hein, cara? Era ali era para você esse. voltar a jogar bola mesmo, tá maluco? Não, pra Que voltar. você fazia todo dia para treinar com a gente, só para treinar com a gente ali. Era Tinha o 80 km. Matheus também, tá 80 km pra ir, louco. 80 pra voltar. 160 por dia, mano. E Aquele ter mais time ali vocês lá era demais. merecia um livro, aquele time ali, tá maluco? Cada Quem que tava personagem, naquele cara. time ali, Fê? Tá maluco, cara. Matheus, lembra o Matheus? Matheus, todo Matheus. dia ele levava uma traquinas, um pedaço de bolo de chocolate com cenoura, lembra? E uma Coca-Cola. Cara, Matheus. Garrincha, tá maluco, Garrinchinha. olha o time. Nenê. Nenê, Thiago Canhoto, Gordo, Thiago ganhou. Bob. Bob. Tá louco, O Thiago. Bob Você pra mim é. foi o. O Bob foi pra mim foi o número um de todos, cara. O que ele fazia era. Ele tá tranquilo agora, né? Então, cara, eu conversei com o Garrincha ontem, cara. Eu falei, pô, o Bob não tava no Santo André, o Garrincha? Ele falou, não, agora já tá no São José e tal. Ele foi Ah, pro São mas como é José? que ele. Tá no São José? O Garrincha me falou ontem, cara. Eu falei, mas como é que ele tá? Ele falou, não, o Bob agora tá tranquilo. Eu falei, de verdade mesmo? Ele falou, não, o Bob é outra pessoa, tranquilo. É o Eu falei, eu que só uma acredito facada não vendo, faz, né, Valério? velho. Então, essa aí eu não tô sabendo, né, cara? Essa facada aí eu não fiquei sabendo, não.
Careca me contou tudo, pô. Careca conta, não tem jeito. Edson Freitas, grande Felipe Valério, manda um abraço para a rapaziada de social deportivo. São já... Pô, ô, Luizão, aí, cara, os... isso aí. Os caras... Isso é meu pai, cara. Isso é meu teu pai? É o pai do Marquinhos, o Careca. Lembra? Sabe o Marquinhos? Jogou no Mogi também? Sim. Cara, esse cara aí tá maluco. Isso aí é fenômeno. Aqueles que ajudaram no começo, Fê? Pô, tá louco esse... O Casão... Pô, tem uma história... Louco assim, né? No futebol, era pra ser também. Não, não foi. Olha ele aí, Léo Santana. É doido. Mas... Esse bate a bola. Esse bate a bola. Esse é o melhor que é. Esse é o MVP da vida. Ele, vou falar pra você, o Casão, né, cara? Quando joguei campo até os 13 anos, daí na Portuguesa, né? Daí eu falei, ah, vou parar de jogar. Pô, a escola bombando, falei, ah, vou parar de jogar a bola. 13 anos? Eu joguei até os 13, campo. Ah, aquela história, né, Luizão? Era lateral direito. Aí, pô, correndo pra caralho, não dava certo, não via melhora, perto. Daí, falei, ah, pai, vou parar de jogar. Chega. Vou ficar jogando, eu treinava 11 horas da noite, chegava no outro dia na escola com o maior sono, minha mãe me cobrando, minha mãe é professora, me cobrando pra caramba e tal, falei, ah, chega. E meu pai falava, né, tu tá louco, cara, você não sabe que... Continua jogando campo, é difícil, mas vai dar certo. Eu falei, não, eu parei. Aí eu voltei com 15 anos no Elite, cara. E Elite daí tá onde... É, daí onde entra o Casão aí que o Marquinhos, que é o filho dele, já jogava lá. Sim. Eu fui fazer um teste. E o Casão, o Marquinhos, os caras mandavam lá no Elite. Eu fiz o teste e aí... Pô, eu nem, o treinador nem tinha falado que eu tinha passado. O Marquinhos falou, não, você já vai jogar com a gente. Pode, tranquilo, pode vir. Esse cara me ajudou muito, muito, muito. Tá louco. Gratidão enorme por ele, cara. Ah, bom demais, velho. Bom demais. Sempre tem essas pessoas. E você ficou fazendo o que nesse período aí, dos 13 aos 15 ali, mano? Só soltando pipa? Cara, eu ficava. Meu negócio era o pipa, né, cara? Acordava às 7h30 da manhã pra passar cerol e fazer rabiola. Mas meu irmão queria que eu jogasse, né? Meu irmão jogou, né? Então ele queria que eu jogasse. Então eu. Ele queria, não, vamos na TBL, que é a quadra lá de Itaim. Vamos na TBL. Eu falei, ah, não vou. Eu não vou na quadra, tá louco. Daí eu fui voltando aos poucos, assim. Aí meu irmão jogava num time de sexta-feira, cara, no Itaim, lá. Aí meu pai pegou, chamou o dono do time e falou, o Cláudio, chamava o cara. Falou, Cláudio, tu tem como o Felipe... Que é meu outro filho jogar um pouco aí no seu time e tal, com o irmão dele e tal, só pro moleque. Moleque vai ser bom, né? Meu pai falou, moleque vai ser bom. Aí o Cláudio falou, não, sem chance, o time tá fechado. Aí meu pai falou, ah, então tá bom. Daí, pô, eu tava de canto assim, eu vi essa cena, né, meu? Falei, cara, um cara não deixa nem eu jogar uma bola, beleza. Daí eu comecei a jogar de quarta-feira nessa mesma quadra. Aí jogava eu, Thiago Canhoto. Pô, os caras tá aí, assim. Daí eu fui jogando, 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 fui melhorando. Aí teve um campeonato lá no Itaim, eu joguei contra o time do meu irmão. Aí eu fiz 3 gols, aí o cara pegou lá. No final do jogo, nós estávamos tomando uma lá, meu pai, todo mundo junto. Aí o cara chamou meu pai e falou: Ô, Dirceu, traz seu menino aí na sexta, meu pai. Aí meu pai falou, agora ele não quer, não. Aí, pô, eu fui começando, aí depois fui pro Fênix, aí foi indo tudo. Aí conheceu, né, velho? Quando foi pro Fênix ali, ó, futsal amador, craque da bola, fumamos muito lá no início. No Fênix, então, velho, tá louco. Era Fênix e Manguaça, né, Fezão? Os times acho que você mais jogou aqui em São Paulo, né? Eu comecei no Fênix, aí. Pô, o Fênix tinha muito craque, né, cara? Só os caras. O Fênix é incrível porque os caras sabem jogar as Copas, né? Sabem jogar os campeonatos. É aquele jogo que vai se arrastando, que os caras vão levando, no final ganha os pênaltis. Conhece o Fênix?
Ó, Valério, eu acho que eu perdi uns 273 jogos pro Fênix que eu achei que eu ia ganhar. Fora os que eu não passava nem perto da vitória, mas que eu achava que ia ganhar, que tava 1x0, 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 foi uns 270. Aí do nada saiu um gol e eles ganhavam de 2x1. Cara, o Fênix é incrível. Tipo assim, então eu era novo, aí você tem aquela cabeça de moleque, né? Que você fala assim, não, eu tenho que jogar. Eu tenho que jogar, tá louco? Como é que eu não vou jogar? Só que os caras ganhando tudo há muito tempo. Aí eu lembro até eu joguei uma zona livre pro Fênix, cara. Até as quartas de final, eu e o Garrincha tava empatado na artilharia. Falei, ah, rapaz, essa zona livre é comigo, né? Ô, careca, na semifinal chegou. Nenê Negão, jogava no Corinthians. Goda. Lé. Marinho. Folha. Júlio César. Não lembro quem era o outro. E Quase que eu aí? troquei pro jogo. Quase que eu nem troquei pra jogar. Artilheiro do Tava time. absoluto, Pê. Tava Foi, falei, absoluto, né? né? Chegou na federação grandão, né? Não, eu cheguei na federação e falei pro meu pai, pode ficar tranquilo, pai. Quase que eu não troquei pra jogar, cara. Eu não lembro contra quem que era o jogo, mano. Eu lembro que o outro time não passou do meio da quadra. O Fênix só tocando de primeira. Tuc, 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 tuc. Mano, sei lá, foi 4x0, mas sim, Sem tranquilo. força. E o Fênix foi campeão ainda em cima do X, Luizão, lembra? Eu acho que de 2x1 a final. Foi 2012, pô. Essa daí é uma das finais, careca. Era o Renan no gol. Careca, é, dos 273 jogos, esse é um. O X sai ganhando de 1x0. E acho que até a metade do segundo tempo tá 1x0. Sei lá. Eu sei que, mano. Aí eu olhava pro outro lado. O Thiago Canhoto não corria. Aí o Neném parecia que tinha três dele na quadra. O Garrincha dominava a bola de tudo que é jeito. Eu falei, acho que esse cara tomou um banho de chiclete, porque onde a bola batia, grudava. Daí o Garrincha saía e entrava o cabeça. Pra você ter ideia, o Caio nem entrou nessa final. Sabe quando foi o jogo, careca? 2x1. 2x1 Dois pros a um. caras. É, mas só que foi o dia que eu mais corri atrás de alguém. Pra você ter ideia, careca. Tava 1x1, 2x1 pros caras. Acho que faltavam 7 minutos pra acabar. A gente colocou o goleiro linha. Os caras do Fênix roubou uma bola. Ao invés do Nenê fazer o gol, ele deu um chapéu para trás e começaram a tocar. Nós ficamos mais 3 minutos sem relar na bola. Cara, isso foi incrível Absurdo, né, mesmo. mano? Não, Absurdo. assim, a gente saiu da quadra, a gente olhava e falava, mano, não é possível, os caras devem estar com um a mais, mano. Ah, o Esteves estava nesse time também. O Esteves, cara. Esteves bate uma Não, eu bola de falo, mano, parede. que essa final foi uma das finais que eu mais sofri. Os caras tocou tanta bola que saiu até o símbolo da pênalti lá da bola, de tanto que eles tocavam, mano. Cara, o Nenê é incrível. Nenê Não Negão, é? que é O isso? Neném dava cinco gatos antes de passar o meio da quadra e toda hora ele Nenê tava tem sozinho. cinco, Nenê tem cinco pulmões, irmão. Não é E o pior possível. é que você olha pra ele, né, careca? Ele não faz nem a cara de Não cansado, ele tá faz, assim, ó. não faz. É, De pô. boa. Deus De que falou, boa. Luiz, não acompanha o Neném até o final. Não, foi, tá. Eu joguei essa final. Não, eu não joguei, né? A gente foi campeão, ganhei a medalha, né? Nessa Copa aí, ganhei a medalha. Mas Daí eu foi peguei e artilheiro ainda, falei. filho. Ou perdeu? Fui na Garrincha. Garrincha. Garrincha fez. Na semifinal fez mais um gol. Depois na final acho que ele fez mais um. Aí eu, na volta desse jogo, eu lembro até hoje, eu falei pro meu pai assim, ó. Ô pai, eu acho que não tem espaço no Fênix, não, pai. Meu pai falou pra mim, eu acho que vai ser difícil você jogar com esses caras que tá aí, né? Aí lembro até hoje, Quantos anos encontrei o você tinha Tom. isso aí? Cara, eu não lembro, mas eu tinha uns Cara, foi em 16, 2012 isso aí, mano. 17. É. 16, 17 anos, não tá louco, Luizão. 2012, mano. Aí eu encontrei o Tom. O Tom falou pra mim. Mas aí eu encontrei o Tom mais pra frente. Eu já jogava no Sereno. Aí encontrei o Tom falou: tô montando um time pra ganhar. Quero você lá. Comigo você vai jogar, ele falou. Eu falei, ah, O beleza, cara então. toca na ferida, né, careca? Vê que você É, tá não, o cara já magoado que não vai. Ele jogou. sabe que o cara tá triste. Ele sabe que o cara tá triste. Falei, não, comigo você vai jogar. Aí a gente foi jogar a Copa. Lembra, careca, lá no, em Não. Guarulhos? Foi a primeira Copa que eu joguei, foi a. A gente Eu não jogou lembro. junto, pô. Era É, lá na então. Wimp. Lá na Wimp. Nós de tradição da freguesia, afinal.
Eu lembro, o pior não foi esse jogo. Você vai lembrar o jogo que todo mundo teve jogos abertos. Você lembra dessa aí? É Que o só Fênix foi aí. quatro cara que a gente ganhou nos pênaltis. Você Os fechou o pênaltis. gol. Foi. Tava só eu, Orelha, Butina, o alemão que é treinador O do alemão, Praia. treinador do Praia Clube hoje. E eu no gol. E tinha mais um e o careca no gol, Luizão. Empatamos. Luizão, eu tava no Parque São Jorge. Eu tava no Parque São Jorge nesse dia, mano, com um parceiro meu. Eu nem jogava, tava jogando só extra. Aí, pô, moleque, né, mano? Solteiro. Aí eu fazia faculdade com esse meu parceiro e tal. A gente saiu um dia antes, foi pra noite e tal, não sei o quê. Aí, mano, dormi na casa dele, acordamos. Ele foi jogar no Parque São Jorge, colei. Aí eu falei, ah, nem vou colar pro jogo hoje, né, mano? Na moral, né, velho? Aí começamos a tomar uma lá. Daqui a pouco meu celular toca. Ô, não tem cara, mano. Precisa de você. Falei, puta, mano, e agora, velho? Já tinha tomado umas três, velho. Aí eu fui lá pra Olimpo, jogamos, ganhamos e devoltei pra depois pra comprar esse meu parceiro, velho. Não, ganhamos nos pênaltis, hein, no cara, é que Ganhamos salvou nos nós, velho. pênaltis. Ganhamos nos pênaltis. Na Foi, eu lembro. final, a gente pegou a tradição da freguesia do ó, Thiago Tenho, Thiago Cabeça, Daniel Cearense. O Gleison. Gleison. Mó timão, 7x2 pra nós, Luizão. Ah, era o Manguaça já, né? Era o Era o Manguaça. Manguaça. Daí a gente ganhou, daí eu comecei só pro Manguaça. Daí começou a história, né? Quando eu fui melhorando assim no futsal, começou a história. Sério, tá aí, mano. Você tá jogando pra esses caras? Falei, cara, pô. Eu Tava aí não o tempo pegava nem no inteiro. colete aí. Nem jogava. Aí fui, mas ainda meio que joguei umas Copas, mas eu joguei mais pro Manguassa. Sim, Aí na sim. finaleira mesmo eu jogava só pro Verona, né? Pro Rio Bronx. Não, os Aí eu caras só do jogava Verona pros são caras. sangue bom demais, né, Fê? Tá maluco, cara. Ó o Rafa aí. Ó o Esse aí tá jogando. Rafa. Esse aí joga uma bola também, mano. Caraca. Esse é Trombeu o filho parceiro. do Verona. Fui E quando o viajar, trombeu Valério vai parceiro pro do Rafa. Manguaça, E quando o Valério vai pro Manguaça, ele ganha uma final de nós também. Manguaça e X. ganha a No final do CDM. CDM. Eu não sei se foi 2013 ou 2014. Foi 2014. Eu tava no Mogi, eu tava jogando com eles lá, mano. Pô, Oh, aí essa. foi. Eu lembro Ô, uma. Fê, e sabe qual é uma parada da hora, mano? Nessa época que vocês estavam no Mogi, o Careca treinava ou de manhã ou à tarde. E naquela época era Skype, MSN nem tinha mais. O careca chegava no escritório para trabalhar, ele já vinha puto, puta negão, tô cansado, acho que eu vou largar e tal. E, mano, e toda semana tinha um jogador que ele falava bem. E o jogador que ele falava bem era você. Ele falava, pô, Luizão, os caras não quer nada, mano. Aqueles caras do Itaim é muito preguiçoso. O Valério não pode ser de lá, negão. Ele falava, o Valério não pode ser de lá, mano, porque ele treina velho o tempo inteiro, negão. Aí você olha pro Bob, mano. Negão, qualquer dia eu vou matar o Bob, mano. Não é possível, mano. Toda semana, Fê. O Bob só queria uma coisa, a promoção do Habib's, lembra, careca? A volta do treino, ele ficava no carro assim, Luizão. Dois fios de carne? Oh, tá louco, O Bob é cara. Cara, lenda, mano. O Bob é foi uma o lenda. time que eu mais dei risada na minha vida, disparado, eu Não, acho, cara. ali era muito bom. Ali era muito bom. Ô, Fê, ó, tem um convidado aqui que vai entrar aqui na live com nós. Já vou chamar ele. Só que antes disso, quero te perguntar: que história é essa aqui, ó? Fezão, nosso capita, filho do homem. Quem é esse homem aí que todo mundo fala que você é filho, velho? Isso Meu é pai, nacional, pô, Fê. Dirceu, tá no Itaim Paulista, meu. Ô, Fê, olha só quem chegou. Pra prestigiar nós aqui, mano. Olha quem tá na casa hoje, Luizão. Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Olha ele. Olha ele aí. Olha ele. O Tá me Sheik. vendo? Eu falei que ia estar de olho. Vocês estão me vendo? Como é que tá, Porque. Sheik? Pô, já eu não tive tempo nem de passar em casa, careca. Cheguei na Venezuela, já tô aqui em São José pra jogar amanhã. Vai pegar o Bob, mano. É, jogo com São José. Jogo E o bom, é. Valério tá contando muita mentira. Pergunta para ele contar uma mentira aí que eu te mandei há um mês. Tênis da Munich, tênis da Jome, não Sério, não. chegou para mim ainda. Aí, ó. Você quer que eu conte essa história, Luizão? Presta Ó, atenção.
Tem um cara aqui que tá comigo no quarto que sabe muito mais do que eu a história do Kevin, ó. Ah, e aí, Kevin? Você é louco. O maior ganhador que tem no futsal brasileiro, cara. Careca, fecha o olho e fala um título. Fecha um olho e fala um título que ele tem. Vou começar a contar suas histórias aí, Fezão. Esse foi meu pai, cara, em Barbosa. Eu cheguei em Barbosa, Luizão. Primeiro treino. Cheguei de Itaim, tinha nada. Meti o tênis na sacola do mercado. Pergunta porque é essa resenha. Meti o tênis na sacola do mercado e fui treinar. Pô, não conhecia ninguém, Luizão. Aí cheguei, treinei quietinho, né? Voltei minha sacola espedaçada no vestiário. Outro dia, catei outra sacola, meti o tênis e fui treinar. Cheguei do treino, sacola espedaçada. O Kevin falou: ô meu guri, toma uma mochila pra você. Peguei essa mochila. Cara, em Barbosa foi. Aí hoje você tá na Espanha e ele tá comendo marmita nos quartos. Ó. Aí, ó. Ele tá focado. Ele tá na batata doce? Ele te ajudou, aí você tá aí ganhando euro e ele tá aqui, ó, comendo marmita com ovo ainda. Mas, ô, Hélio, mas tem que mandar a foto do que come ou é mentira? Não, é mentira, isso é golpe. Se mostrar isso aí eu ia morrer, porra. Não. Furado, olha só. Também não é tanto. Você falou que tem que mandar foto do que come, tem que mandar a hora que acorda, ou que toma com café. Não, o Luizão, né, careca? O Luizão, né? Não é tanto assim também, não. Deixa eu falar assim, careca, vou te contar a história do Eder Lima. Faz um mês atrás ele me liga. Aí, Valério, beleza, meu parceiro? Fala comigo, Russo. Vou chegar uns tênis da Munich aí na sua casa. Guarda pra mim. Falei, não, demorou. Puxa comigo. Chegou. Um 44. Outro 42. Um 40. Um 36. Então, o número. Aí eu mandei pra ele. E aí, Russo? Suave. Ele falou, manda a foto da caixa aí. Eu mandei pra ele. Chegou. Tudo errado. Puta, mas esse cara é foda, mano. Vou ligar pra ele. Aí mandou mensagem pro cara. Aí ele falou, ô Valério, vai chegar outra caixa da Munich aí na sua casa. Aí foi mesmo. Chegou outra caixa, careca. Você tem que ver o tênis, garoto. Tênis de sair desse tamanho, 46 deve ser o tênis. Falei, ô Russo. Vai tudo tá pro Luizão. Tirando, mano. Porra, mano, mandaram no endereço errado. É aqui pra casa, porra, 44. Eu falei, o Eder Lima, o cara tá te tirando, mano. Não. Deixa eu te falar. Tipo, aí, você não conta a história que você pegou meu tênis e deu pro Marlon na seleção. Deixa o celular, Éder. Ele pegou meu tênis e deu pro Marlon. O Marlon foi campeão da Champions com seu tênis, cara. Olha aí. Você é o cara mesmo. E eu? Você já ganhou a Champions, pra que você quer outra? Deixa o cara, se deu pro cara... Eu nem pus o tênis no pé, porra. Por isso que ele não conseguiu chutar no gol. Você não pode mais, chegou o Sérgio, mano. Daí passou um tempo, Luizão. Ele mandou pra mim. Fala, Valério. Vai chegar uma caixa da Joma aí pra você. Porra, ele mandou... Aí chegou a caixa da Joma, Luizão. Chegou a caixa da Joma e ele falava comigo todo dia. Não tem ninguém vindo pro Brasil aí, não, pra você mandar, não sei o quê. Aí chegou um dia e ele falou pra mim, faz o seguinte, manda pro Ferrão pra mim, que o Ferrão vai dar um jeito. Aí, mó correria da puta, peguei minha filha na escola, não sei o quê, fui e mandei pro Ferrão. Aí ele me manda, pô, já chegou, não sei o quê, eu falei, pô, ô, Russo. Já mandei tudo. O que você quer mais? Ô, deixa eu falar pra você. Eu vou sair aqui que eu vou jantar, depois eu volto. Manda a foto da janta aí, beleza, Éder? Um abraço, valeu. Tamo junto, Luizão. Tamo junto, careca. Um abraço. Tamo junto, rapaziada do vestiário, valeu? É nóis, gente. Sempre bem-vindo.
Esse é resenha também, mano. Ah, Meu tá louco, pai, cara. O que esse cara me infernizou em um mês. Guarda esses tênis, cara. Tá maluco. Mandou três caixas cheias de tênis. Tinha algum do seu número, Valério? Aí, Fezão. Primeira semana em Barbosa, fez uma cabuca pra eleição do MX. Mano, essa foi a pior. Acho que foi a maior vergonha que eu passei no futsal, cara. Só foi foda. Qual foi, Fê? Pô, eu cheguei em Barbosa, né, cara? Pô, imagina, saí do Mogi, foi o Barbosa direto. Quando eu contei pro meu pai falou, é mentira. É Barbosa mesmo, aquele laranja? Imagina. O careca. E o Valério é debochado, né, mano? Quem me conhece acha que ele tá falando sério, mano. Não, tô falando sério. Mas meu ele pai... já tava certo no Barbosa desde julho já, Luizão. Já, e pai, o Guda falava assim, ó, Fê, antes de você terminar, o Guda falava, Luizão, eu mandei o Valério lá pro Barbosa. Se ele fizer merda, eu vou dar um pau nele quando ele aparecer aqui no Itaí. Foi isso aí mesmo. O Guda falava, eu já não quero mandar ninguém, mas esse moleque é bom. Ele que vem com papo que tá com saudade da família, saudade do Itaim, que ele vai ver o pau que eu vou dar nele aqui. Não, ele falou, eu sei. Não, porque, ó, pra eu pro Barbosa foi, eu fui pro São Caetano Bauru antes. O Laércio falou, não, projeto pop. Careca, colocaram nós numa favela lá, malandro. Mano, 15 caras numa casa. Era o time do Anjinho? O Anjinho tá maluco. O Anjinho fazia o peixe fora d'água. Peixe fora d'água. Salto com o VAR, ele catava o bambu do varal, fazia salto com o VAR. Cara, que time louco, mano. Ô, Fê, antes, só deixa eu falar, mas não vou esquecer. O Anjinho foi campeão sub-20 estadual. Aí começaram a tomar no vestiário. Tá ligado aquela fonte que tem na frente do Parque São Jorge, ali na frente do bar? Ele pulou nela, Luizão. Estourou o queixo. Estourou 3 pontos no queixo. Cara, esse cara é louco, mano. Esse cara é doido. Mano, vocês falam do Laércio, já me dá ataque de riso, velho. Não, o Laércio falou, ó. Me tirou do Mogi, eu ganhava... 1.200 no Mogi. Laércio falou 3.500. Eu falei, o quê? Nunca vi tanto dinheiro assim. Jogar a liga ainda? Vou embora. Jogando a liga, ganhando isso aí, nossa. Foi meu momento. Chegamos lá, cara. Chegava o dia de receber, os caras falavam, o cheque tá chegando. Tá chegando o cheque. Não, o cheque vai chegar. Aí minha filha tinha acabado de nascer, a Elisa, né, a primeira. Pô, agoniado no... Sabe quem era o quarto do São Caetano do Bauru? Meu quarto era eu e o Alan. O Alan, sim. Aí eu falava pro Alan no quarto, Alan, os caras estão me tirando, mano. É possível. Te pagaram, Alan. Nada, primo. Nada, primo. Chegou um dia, os caras fez uma greve lá no treino, falou, ó, ninguém vai treinar mais. Eu falei, quer saber? Já deu 3 meses sem receber, Luizão. Não entrou um salário, nada? Nada. Careca, sabe o dia que eu vi que acabou mesmo São Caetano Bauru? Quando o presidente tava arrumando o telhado, mano. Eu falei, como assim? Eu tô falando que ele é debochado, careca. O presidente em cima, né? Chegou pra treinar, o presidente tampando a goteira lá em cima, os caras falaram. Aí ele não dá, mano. Eu sério? Falo, esse maluco é uma figura. É, os caras encontrou o pedreiro no mercado. O pedreiro falou: o cara lá tá falando que vai me pagar faz é tempo, não vi a cor do dinheiro, meti o pé. Aí eu falei: vou ligar pra minha família, cara. Liguei pra minha mãe e falei: ô mãe, eu vou voltar pro São Paulo, porque não vamos receber aqui, né? Aí o Goda me ligou: fala, Felipe, beleza, beleza. Pô, escutei a história aí, vocês estão sem pagar e tal, quero te fazer uma proposta. Eu falei, é o momento. Aí ele falou, ô Felipe, te pago tanto, não era o valor que eu ia ganhar lá, mas era bom, e libera o extra. Eu falei, tô dentro. Tô dentro, vou pra onde? Acabou de nascer a pequena. Aí ele falou, só que é o seguinte, ô Valério, você vai ter que levar o ano a sério mesmo, porque no final do ano eu quero te levar pra um time bom. Você vai ter que levar a sério, treinar a Vera e tal, não sei o que, senão você... É a oportunidade da sua vida. Falei, beleza. Daí eu lembro até hoje. Na metade do ano, aí, pro final,
A gente jogou um jogo contra o Corinthians lá em São Bernardo. Foi. Acabou o jogo, o Firmo me ligou de São José. Ah, imagina, no vestiário, tocando uma ideia. Nós tínhamos perdido só de 3-1, Luizão. Foi 2-1 esse jogo. Foi 2-1 o jogo. Gente feliz pra caramba, mano. Perdemos só 2-1 pro Corinthians, é louco. Hoje é festa. Gol do final do Douglas. Gol do final do Douglas. Aí o... Tô no vestiário, o Firma me ligou. Daí eu peguei o celular, alô, quem é? Falou, Valério, é o Firma. Falei, nossa, o Firma era o único, tipo, São José era o time do lado do Mogi, que pagava bem, que jogava a liga. Eu falei, minha oportunidade. Falei, e aí, Firma, beleza? Já cutuquei o Godo, ó, São José tá me ligando. Falei pro Godo. Ele falou, eu quero acertar com você agora. Aí o Godo falou, dá aqui pra mim o telefone. Daí eu peguei e dei o telefone pro Godo, é o Godo. Fala, Firma, beleza? Beleza. Então, eu que tô cuidando das coisas do Valério, ele não vai, não. Não, mas deixa... Não, o Valério vai, não. Muito obrigado, tal. Você é louco, Godo. Você tá ficando louco. Agora que apareceu uma oportunidade boa, um time que paga. Ele falou, ó, você não quis o dinheiro lá? Você não liberou o extra? Então, agora deixa comigo. Aí eu falei, ah, então, beleza. Aí foi jogando, jogando. Aí, final do ano, acabou. Ele falou, ó... Falei, e aí, Godo? Pra onde, louco? Já. O São José, você mandou embora. E aí? Ele falou, ó, passa seu e-mail aí. Esse cara tá me tirando, mano. Passei o e-mail, cheguei, abri o e-mail lá, tava contrato a CBF Carlos Barbosa. Eu falei, não, esse cara tá meio, acho que ele tava me zoando. Porque tinha uns trotes, tá ligado, né? Os trotes. Mas você tinha e-mail ou você teve que fazer e-mail na hora ali? Mas já tinha e-mail ou você teve que criar um e-mail rapidinho ali pra passar pro Godo? Pô. Eu fiz um e-mail rapidão. meu primeiro e-mail foi. Meu primeiro correio eletrônico foi esse aí, ó. Aí eu falei, mano, os caras devem estar fazendo um trote, mano. Porque não é possível, mano. É, nessa época tinha muita contratação fantasma, né? Ó, uns jogos abertos. Eu passei por uma também, incrível. Porque daí eu peguei, aí beleza, daí foi essa do Carlos Barbosa, eu peguei e falei, não é possível, mano. O Godo, assina logo, moleque do caralho, assina logo. Falei, o quê? Já fui no cartório, assinei, conheci firme. Aí peguei, fui contar pro meu pai falou, Carlos Barbosa? O laranja aquele lá? Não é possível, não. Você vai ser do molho, vai pra lá, filho? Eu falei, meu pai começou direto, a chorar, direto, sem escala, Fezão, direto. Também tem muita gente que não acredita, né, careca? Sério mesmo? Os caras falam assim, mas do Mogi você foi direto pra lá? É. Eu fui, pô. Essa de jogos abertos, Luizão. Ô Fê, só deixa eu contar uma antes dos abertos aí. Nessa época foi quando eu fui pro Corinthians também, né? Sai do Mogi e fui direto pro Corinthians. Não, o Mogi fez mágica, né, mano? O Mogi foi tipo um Aldax na vida das pessoas. Mano. Você é do Aldax, foi pro Corinthians, pro Palmeiras, vocês saíram do Mogi. O Garrincha acho que foi pro Atlântico, não foi? Um bagulho assim o também. Moarama, isso. Saiu, mano, um monte de gente. Aí, beleza, né? Aí eu mano, acertei no Corinthians, tava tudo certo, mas, pô, não vi hora de divulgar, né, mano? Molecão, os caras não vão divulgar, não, vai que dá errado, tá ligado? Aí divulgaram, eu já repostei, pum, na hora. Mano, lembro como se fosse hoje, eu tava chegando em casa. Sabe o Gil? Da Liga Paulista? Sim. Aí o Gil me ligou, e aí, careca, firmeza, firmeza. Me ligou não, mandou mensagem. E aí, careca, beleza, beleza. Acertou no Corinthians? Sim, acertei. Mas você vai ficar jogando só futsal agora? Meu Deus. Amém, velho. Amém, velho. Nossa. Eu acho que eu tenho a mensagem até hoje no meu Messenger do Facebook. Falou, pô, mano, tá de jogar só futsal agora? Eu falei, não, pô, acertei no futsal lá e tal. Dele, ah, legal, parabéns. Cadê aquela confiança, né, do cara? Confiança nenhuma, velho. Olha o Nego Fina. Aí, Valério, o Nego Fina dando um salve. Finel, tamo junto, eu Nego tenho Fina. Uma história, hein, no Verona. Esse Finel, mano. Termina do teu pai. Depois a gente vem pro Nego Fina. Termina do teu pai, ô Fê. Não, daí essa do Resende Jogos Abertos, assim, uma engraçada foi que o Godo também falou, ó, os caras, tem uns times vindo te ver aqui nos Jogos Abertos e, pô, joga bem, dá o seu melhor que o time é bom. Aí jogamos contra o São José do Rio Preto, os 4 gols, careca. Tava feliz da vida.
Cheguei no vestiário, nós jogando a cacheta, né? Jogando a cachetinha. Que o Reinaldo me ligou do Brasil Quirim. Ia começar o Brasil Quirim. Reinaldo me ligou, a voz estranha, né? A voz do Reinaldo. Quando eu atendi o celular, ele falou, fala, Felipe. já comecei a olhar para os lados, assim, Luizão. Aí falou, não, eu sou o Reinaldo Simões, estou com um projeto novo aqui do Falcão. Eu vi você jogar hoje, quero te trazer para cá. E eu olhando, falei, quem será que tá rindo aqui, filho? Deve ter alguém me zoando. Aí peguei e falei, não, tá bom então, beleza, falou. Desliguei o telefone. E não, ninguém dava moral nessa época, né, Pê? Pra contratação no celular. Ah, né? Os caras me contrataram, mas não. Aí fiquei olhando. Aí eu peguei e falei pro Goda. Bem baixinho assim, fui no canto do Goda e falei, ô Goda, tem alguém me zoando aqui, mano. Aí ele falou, por quê? Eu falei, então um cara me ligou aqui e falou que era Reinaldo Simões, mano. Ô Goda, seu burro. Do Brasil Quirinho? Eu falei, é. Deixa eu ver o telefone. Eu falei, ele. É o Reinaldo, seu louco. Supervisor do Brasil Quirim, você tá louco. Falei, ah, os caras contratando aí um monte de gente. No... Aí na minha... ainda eu ia pro Brasil Quirim, só que daí o Rafinha, o Leclec, tava no Corinthians, aí pegou e foi o Rafinha e me... Caiu. Caiu que nem um raio. Ô Fê, essa aqui eu tenho que concordar, ó, na moral, mano. Do Mogi já dá pra você, Nenê, a gente ia pagar o tio do hot dog que ficava na frente da faculdade. Essa é foda, mano. Ô, Garrincha, cara. Garrincha, não dá. Lembra, careca? Lógico que eu lembro. Lambia assim, ó, Luizão. Passava no olho. Ia lá no tio, mano. Cara... Ô tio, mó fome, tio. Tem que fazer um hot dog aí só pra nós dividir, tio, porque não vai dar, não. A melhor vem te pago. Quando nós recebíamos, Luizão, ele ia até pelo outro lado lá pra não passar na frente do tio. É louco. Garrincha é o melhor de todos, cara. Tá louco. Garrincha era bom demais, mano. O cara, tá louco. E nessa época aí do Mogi, pô, foi a época que a gente quis levar o Bob pra Intel, mano. Daí a gente ligou pro Bob, Fê, e a gente falou que era o Sidão. Aí perguntou se ele não tinha interesse em jogar na Intel. Aí ele todo feliz, tenho. Daí o Michael, né, mano? Os caras falaram que foi eu, mas foi o Michael. Aí ofereceu pro Bob R$800, falando, né, que ia ser o time do Falcão e tal, R$800 e faculdade. Aí o Bob de imediato falou, não, eu tô dentro. Aí a gente falou, então tá fechado, a gente volta a falar com você. Daí o Bob falou, senhor Sidão, tem como aumentar R$100 eu levar minha mulher e minha filha? E a faculdade para mim não adianta, porque eu parei na quinta série. Ô, Bob, cara, você viu? Tá louco. Ô, Fê, a gente já falou aqui anteriormente, mas você chegou a ver a dele na bandeira, mano? Dele? É. Quando ele tava na França, pô. Ele chegou na França, postou, bonjour. Bonjour, ah, não, eu já vi essa resenha. Aí ele vocês postou na França lá com a bandeira do Paraguai, mano. Não, eu fico comentando os negócios do Luizão, né, no Instagram. E o Luizão, fala pro Bob falar francês, me falava direto, daí eu mandava mensagem pra ele, bonjour. Aí ele mandava, bonjour. Como estava? Cara, que cara, né, mano? Pô, e é um fenômeno. Ali no Itaim ainda pra fazer mais de um livro, pô. Os caras são muito engraçados, né, Fê? Nada, todos, mano, todos. Não, e os que não jogaram em time assim, você vai ver o Podrão. Os caras, tá maluco esses caras aí, mano. Tá, é, não, ali cara, é embaçado. Pode ir, Luizão. Ali no Itaim, mano, eu falo que a nata do futsal parece que nasce lá, cara. Mas eles nascem com dois, com um dom e um defeito. O dom, futsal, o defeito, não gosta de trabalhar. Cara, e os caras, Luizão, tipo assim, eu sou um cara que eu sempre quis tirar a coisa boa de quem eu conheci. E, pô, os caras, eles têm essa parte ruim, mas, tipo, eles eram competitivos demais, mano. Então, essa não, parte de competir, cara, você entrava na quadra pra jogar um amistoso de sábado no Fênix. Pô, vai errar um passe lá com os caras. Vamos. Passa pra frente. Tipo, desde moleque que eu tava com os caras, o Podrão falava, bonitinho,
Você tem que usar aquele negócio do cavalo, é só passo pra frente. Que passo pro lado, a gente tem um monte. É passo pra frente. Então, tipo, você vai pegando as coisas dos caras. Aí, Fiel, o Rafa tá falando que ainda você não contou a história. Como é que ele acabou com a preleção? Isso, boa, conta. Aí, cheguei em Barbosa e tal. Aí o Marquinhos foi dar a preleção. Aí o Marquinhos começou a dar a preleção, cara. Eu sentei no chão e fiquei com o pé em cima da bola. Aí eu tava tranquilo, mano. Daí começou a me dar vontade de peidar, careca. Marquinhos não parava de falar, Marquinhos falando, dando uma reunião lá, dando uma dura. Aí eu falei, mano, e agora? A perna começou a formigar, careca. Careca. Isso foi no primeiro mês. Quando eu estiquei a perna, peidei, careca. Mano, atrás de mim tava o Pito. Mano, o Pito é, mano. Ele começou. E eu falei, vou ser mandado embora. Vou ser mandado embora. E o Pito falava pro Marquinhos assim. Ai, caralho. O Marquinhos, eu não posso mais. Eu não posso mais. Daí eu falei, nossa, vou ser mandado embora, louco. Primeira reunião do time, careca. Primeira reunião do time, eu em Barbosa, eu fiz isso. Soltou ele. Aí, não fez isso, não. Mano, foi foda, mano. Depois o Marquinhos me zoou ainda, mano. Marquinhos falou. Tem que correr, falou. Não sei se falou, tem que ser. Eu mandei uma mensagem pra ele, porque os caras falaram, mano, azedou, o Marquinhos é bravo pra caralho, não sei o que. Eu mandei a mensagem no WhatsApp, falou, professor, foi mal. Foi fora isso aí, mano. Puta que pariu. Ai, cara. Aí tava Pito, Rafa. Mano, os caras tá louco. Aquele, né? Aquele time de vocês era bom demais, velho. Você é louco. Foi o dia que vocês ganharam a liga, não foi? 15. É, esse ano, né? A gente ganhou tudo. Pê, e a vida do Rafa é uma festa, né? Porque eu nunca vejo ele falando sério. Eu posto alguma coisa e ele vem com uma piada. Ele não fala sério, careca. O Rafa é uma criança de 32 sério, anos, cara. Os pivôs, assim, eles têm essa, né? Eles são, a vida deles é brincadeira, fazer gol, dar risada. Mano, o cara é uma criança de 32 anos. Cara. É, isso é verdade. Você tá falando com um cara aqui também que parece que ele fala sério todo pro todo, né? Ó, Luizão, a vida dos pivôs, cara, isso aí é festa, é tranquilidade. Mas o Rafa, careca, ele não tá nem aí pra nada. Às vezes ele posta um gol, aí eu ponho um olhinho, ele vem no direct e fala. Tava passando por ali, coloquei o pé e já era. Ah, pivô, cara. Ser pivô é bom demais, cara. Os caras, pô, tem a vida tranquila, não se preocupa com nada. Tranquilo. Vai ser goleiro. Cara. Vai ser goleiro, velho. Cara, vai ser ala destra igual o Valério. Tem 32 ala destra no time. Cara. Tem 70. Aí lá, tudo certo, foi pro Brasil, queria, apareceu 15 ala destra. Não, não, o Rafa foi. O Rafa foi pro Brasil. Baixa um pivô canhoto, careca. Pivô tem 4 canhoto, no mundo. Né? Pivô canhoto tem 4, 5. Agora lá dentro tem 170. Bom. Sem contar o. Né? Tá vai louco, jogar mano. De back, Fê. Não, agora aqui no time aqui eu tô de back, né? Oposição ingrata, cara. Meu Deus do céu. Mas, agora é sério. Sério, tá jogando de back mesmo? Não, você tá jogando de back ou não você tá jogando back. Conversa fora? Jogando de back, cara. Jogou de back, marcou, pegou o Inter agora. Pegou o Fitz e marcando o Fitz. É mesmo, Fê? Pô, e back é ingrato, né? Os caras são é posição ingrata, porque aí o ala, o pivô não mete o pé na bola, os caras metem o passe e os caras olham pra trás. Tem que jogar na frente do pivô, como, meu amigo? Tá lá, pensa que é fácil, né? E é sempre o segundo, né, Fê? Fica gritando, joga na frente! Toma na frente do pivô! É claro, mano, porra. Não, eu falo aí pros caras. Aí agora eu também já comecei a dar. Agora já peguei as manhas do back também. Falo, se não pressionar, eu não vou jogar na frente, não. Vou pressionar, eu não vou jogar na frente, meu amigo. Fê, como foi sua adaptação no futsal espanhol, Fê? Quando você chega, cidade. É. Não sei se você foi com a sua família. Eu sei que você foi tem filha. Difícil, cara. Saudade, muito difícil, muito clima, difícil. Tudo. Conta pra nós aí. Então, quando eu. Na verdade, eu tava em Barbosa. Recebi a proposta, né? A gente foi campeão da Libertadores em cima do Crona. O treinador, o Diego, né? O argentino, que tava aqui na época,
tava lá, ele me viu jogar e falou, vou te levar. Eu falei, vixe Maria, mano. Aí, pô, minha mulher tava adaptada lá em Barbosa, pô, tudo legal assim, né, cara? Você fala, putz, vou sair daqui, 4 anos já tava em Barbosa, pra ir pra Espanha, mas eu tinha um sonho de jogar aqui, né? Aí eu falei pra minha mulher, vamos. Pô, daí, uma enrolação, não sei o quê, tal, tal, tal. Aí, quando eu acertei a palavra aqui, o Barbosa falou pra mim, você quer o quê? 3 anos de contrato? Eu falei, vixi, acho que eu vou ficar em Barbosa. Aí minha mulher falou, não, agora a gente vai. Eu falei, então eu vou. Aí fui. Aí vim pra cá, Luizão. Cara, se eu posso dar um conselho pra rapaziada, meu, não vai no meio do ano. Porque é a pior besteira que vai fazer no mundo, cara. Eu cheguei no meio do ano, o time tava em primeiro, Luizão. No meio do ano que você fala é tipo no final dezembro. Da temporada. Em dezembro, isso. É, porque aqui acaba em julho, então meio do ano é em dezembro. Meio da temporada, era, né? É, Fernando Drazer, Pito, Xuxa, Miguelinho, Alex, tava bem pra caramba, primeiro voando. Cheguei de Barbosa, que Barbosa jogava bastante tempo, falei, ah, quero jogar. E aqui, os espanhóis, eles têm uma frase que é assim, ó, pouco a pouco. Karma, karma, pouco a pouco, cara. Eles não jogavam, não jogavam. Mas também, tipo, eu fui cabeça fraca, né? Porque eu não entendia. Porque, tipo, eu saí de um time que eu tava jogando e queria vir pra cá jogar. Só que, cara, minha família voltou pro Brasil porque tinha que fazer o visto. Fiquei sozinho aqui. Cara, a gente foi pra final com o Barça, perdemos. Depois que a gente perdeu a final com o Barça, eu tive uma crise de ansiedade, Luizão. Quase morri, malandro. Falei, nunca mais eu volto pra esse lugar, louco. O Pito salvou minha vida, assim, cara. Mas como assim, Fê? O que aconteceu com você, mano? Vocês terminaram a final? Você chegou no hotel e deu ruim? Não, a gente terminou a final, voltando pra cá, tomando uma, eu não comi direito. Eu já tava mal da cabeça, porque eu não jogava, porque eu tava longe da minha família, tava longe da minha filha. E eu não jogava. Eu tava me sentindo ruim, né? O cara se sentindo ruim, porque eu falei, caraca, mano, o que aconteceu comigo, cara? Parece que eu não sei jogar futsal, porque aqui o futsal é diferente, cara, é bem diferente. Cara, não sei o que tá acontecendo comigo e tal. Aí acordei, na segunda-feira, o jogo foi no sábado, na segunda-feira eu acordei, fui devolver o carro, me deu uma crise de ansiedade. Não sabia também o que era, porque imagina eu, o favelado louco de estar em crise de ansiedade, Luizão. A gente não acredita muito, né? Só quando passa. Crise de ansiedade é um bagulho de novela das 9, né? Na parte rica da novela. Aí eu falava, como é que eu vou pegar crise de ansiedade? Sério, eu tive, mano. Daí eu falei pros caras que eu não vou voltar pra isso aqui, não. Lembra até hoje, tá tomando soro no hospital, eu e o Pita. Aí o diretor chegou lá, eu falei, não volto. Meu amigo, não volta. Ele falou, você volta, você vai cumprir seu contrato, você vai voltar. Claro que você vai voltar. Passou 6 meses sofrendo, agora que você tem que jogar, você não vai voltar, você vai voltar. Daí eu voltei, Mas eles te deram todo o suporte, assim, né, Fê? Deram. Deram todo o suporte, deixaram tranquilo assim pra você voltar e. O Diego, né? Que era o treinador da época. Cara, que pessoa, mano. Ser humano. Cara, incrível, assim, cara. Muito bom treinador, muito bom ser humano, incrível. Onde ele tá então, hoje, Fê? Ele tá na seleção do Vietnã. Cara, esse cara é fenômeno. Esse cara é absurdo, mano. Absurdo, sim. Absurdo. E ele me ajudou muito aqui, cara. Que eu falo, né, pra minha adaptação, esses primeiros 6 meses foi difícil, mas depois, cara, fluiu. Ficou fácil. Aí minha família veio. Minha filha começou a estudar e tal. Minha mulher já falava espanhol. E a Elisa chegou com 4 anos. Hoje tá com 9. Ixi. A Elisa falando espanhol é um avião, cara. Tipo, aí hoje o cara fica até com medo de voltar pro Brasil, né? Não, agora você não quer mais ir embora pra cá, né, mano? Vem pra TBL, pô. Você vê a crise que vai te dar. Meu Deus. Mas agora eu tô com a cabeça fresca, Luizão. Nada bala agora, Fê. Tá jogando até de back, Luizão. Ele tá fazendo sacrifícios. Tá back, capitão. A última vez que eu vi, ele tava com a faixa de capitão e tira e dá na trave, e tira e vai no trinco.
E as coisas aconteceram tudo muito rápido com você, né, Fê? Porque você pega Mogi, Barbosa, aí Barbosa você ficou um bom tempo, claro, mas tem um salto muito grande, né? Até para nossa mente, mentalidade, até entender como tudo vira. Em termos de tudo, salário, estrutura, cobrança, querendo ou não, o Mogi, a gente não, né? Vocês falavam que eram jogadores, mas aí quando você chega no Barbosa, não dá para comparar. A gente tá falando, cara, de água e óleo, né, mano? Isso, e no Barbosa eu aprendi muito, Luizão. Eu tava até vendo que eu falei, acho que eu falei com você, Luizão, na live de vocês do Dieguinho. E é verdade, cara. Eu cheguei em Barbosa. Eu queria muito ir embora de Barbosa por causa, tipo, que eu tava com muita saudade e tal, não sei o quê. Mano, a vida dele é uma festa, eu tô falando. Mano. Ele tá preocupado com a vida desse homem, rapaz. O Barbosa foi um dos lugares que eu mais aprendi na vida, cara, porque pô, o time só tinha craque e, mano, eu treinava. Cara, pra mim o treino parecia uma final de campeonato, pra ver se eu conseguia uns 3 minutos no jogo. Sim. E, pô, eu lembro até hoje, teve um jogo que eu entrei, fiz o gol, falei, ah, segundo tempo é comigo, careca. Nem entrei no segundo tempo já. Nem vou pôr nem... Não, e vai, tipo assim, você vai, sua mente vai, cara, ficando cada vez mais forte, né? Porque você vai passando por... Você vai querendo achar se tem problema com você, né, velho? Só que é o processo, né, mano? É o processo. É o tempo, e hoje em dia, a galera não aceita o processo, cara. Pô, você vai falar pros moleques aqui, tipo assim, mano, você é louco, eu passei um ano treinando em Carlos Barbosa, mas dá risada. Você é louco. Treinando, você é louco. Mas isso daí é o que faz você ter uma carreira sólida, né? É que faz você entender como as coisas funcionam e se estabilizar lá na frente. Então, faz parte do processo. Sofreu lá atrás e vai colhendo os frutos lá na frente, pô. É que assim, Luizão, tem poucas pessoas que aguentam, né, o processo. Sim. Até você chegar lá, né? A caminhada até você chegar lá é difícil, cara. Mas ninguém viu por você isso que passou. Pouca gente consegue desfrutar daquilo que vocês conseguiram e conseguem. Não é todo mundo. Imagina se fosse uma mão chegar. Se fosse uma teta chegar no topo da pirâmide, porra, mano. Todo mundo chegava. Olha o tanto jogador que ia ter, cara. Então, eu sempre falo, até para uns amigos meus, pô, Luizão, por que você não virou jogador? Eu falei, mano, não é só jogar. Você tem que estar disposto a muita coisa, você tem que abrir mão de muita coisa. E depende do momento da tua vida, você não vai querer isso aí. Às vezes você tá num momento bom no teu serviço, ou os caras que namoram, tô num momento bom no relacionamento, vai falar pra nega véia, ó, tô indo embora pra tal lugar. Pô, você ficou 3 meses sem receber um salário, cara. Você podia muito bem voltar e falar, vou trabalhar. Não, sabe? Então Mogi, isso aí, por exemplo, cara, não é todo mundo que tá disposto a passar, não. O careca, tipo, até no Mogi foi exemplo, né? É que, tipo assim, muito dos moleques de Itaí não tem a cabeça, né, pra você pensar. Mas eu pensava, caramba, mano. Esse moleque veio lá da casa do caralho treinar aqui, mano. Tipo assim, olha o que ele faz pra... Tipo assim, pra jogar. E eu falava, pô, eu tô aqui... Tipo, o careca tem o sonho, pá, de voltar a jogar, de jogar. E ele vem lá de longe treinar, tipo... E ele treina a Vera, se joga com a cara na bola, o bicho sabe, tá ligado? Pô, e a gente tá aqui com a oportunidade e tal. E a gente só faz o básico. Tipo, não faz o algo a mais. Claro que a condição também no Mogi ali não era mesmo. Treinar meio-dia, na hora do almoço. Então, tipo, mas, tipo, você tem que fazer o seu melhor, né, cara? Independente de tudo, você tem que tentar fazer o seu melhor. Mas é difícil, Luizão. Hoje em dia tá complicado. Ô, Fê, e eu vejo assim que, tipo, quando depois você passa dessa fase, que as coisas começam a clarear pra você, você vê que você não tem mais problema nenhum. Você entende que tudo que você passou era pra te dar casca. Era pra te dar corpo, pra você aguentar as pauladas que vinha lá na frente, tá ligado? Tipo assim, por exemplo, hoje eu posso estar jogando um jogo do que for. Se eu tomar um peru, irmão, tá tudo certo, mano. Eu pego minhas coisas, venho pra casa e fico de boa. Lógico que eu vou ficar puto, lógico que eu vou. Só que eu venho embora pra casa e eu fico de boa. Por quê? Porque eu já tomei tanta paulada lá atrás que hoje em dia eu já tô pronto pro que vem, né? E... Só que dói, mano. Só que dói. Então, o cara que aqui é assim, posso falar assim, né, cara, é que todo lugar tem problema e todo lugar vai ter um problema novo. Tipo assim, você nunca pode achar que você já passou por tudo, mano. É. E você vai estar no melhor lugar,
Eu falo, nossa, cheguei aqui, ufa, agora eu tô em paz. Não, mano. Vai aparecer uma coisinha pra te incomodar, vai aparecer. É foda, tipo, então, você aprende muito, cara. Tipo, pô, eu tô com 29 anos e tá maluco. Eu tô, esse ano pra mim foi de aprendizado gigantesco na minha vida. Um dos e como é que mais... tá o time aí, Fê, falando nisso, mano? Como é que tá vocês, assim? Vocês acabaram de infelizmente, né? Vocês não passaram pra semifinal. Quando montou o elenco, quando começou o ano aqui, a gente, pelo menos do Brasil aqui, acho que essa era a minha impressão, a do Luizão também, pelo que a gente conversava, todo mundo via o El Pozo como, mano, vai chegar e vai levar. Né? Pelas contratações. Cara, muita coisa envolve, né, o futsal, né, cara? Tipo, é isso. Não é só ali, não é só o... Mas, tipo, se você for ver nosso time por nome, cara, se for ver o elenco, é pô, timaço, cara, mas tem coisa que não vai, né, mano? Sei lá, tipo... Foge do controle, né, filho? É, não aconteceu. Mas eu também, tipo, igual você vai falar com alguém, os caras me perguntam, pô, por que que vocês não ganharam, pô? Se eu soubesse, meu amigo... A gente já ganha, né? A gente já ganha, então, tipo, eu não, realmente a gente fica triste porque, pô, é um time... É, igual você mesmo falou, eu já joguei em time ruim. E eu falei pra ele, eu já joguei em time bom e as coisas não aconteciam também, então é... É difícil essa parada do vestiário, né, velho? É... Eu tava até conversando com o Luizão hoje durante o dia um pouco sobre isso aí, tipo, mano, não é só entrar e jogar, né? Não é você ter as melhores condições. É o... Tem que, mano, tem que ser da hora estar ali, né? O ambiente, assim, isso aí tudo influencia pra você chegar e desempenhar o que você sabe de melhor. Nosso vestiário é da hora, mano. Aqui, tá ligado? A resenha é tranquilo, tipo, não tem problema. Mas é que assim, né, careca? Pra você chegar no topo mesmo, lá no topo mesmo, é cada detalhe conta. É, cada detalhe conta. Eu sempre falo aqui pro careca, mano, se tiver alguém... É, algo fora do trilho, mano. Vai ser a hora que a bola vai bater na trave e sair. Porque assim, fazendo tudo certo, Fê. Imagina, pô, vocês estão num país que tem o Palmas, atual campeão da Champions, Barcelona, vocês, Inter, aí o Cartagena. E a sempre Carina tem uma também. Surpresa. E caiu e fora assim, também o Cartagena, né? É, o Cartagena assim, na liga regular, tá louco, cara. É, o cara vem atropelando todo mundo. Raim foi campeão. Buscando a perfeição, Alícia. Se aprimorar durante a temporada, corrigir detalhe, uma estrutura, fazer uma viagem menos cansativa para o jogador, enfim, fazer tudo da melhor forma. E, mano, só um vai levar. É. Agora, imagina se dentro desse processo tiver alguma coisa em dois, três times ali fora da parada. É, mano, o esporte em si ele é inexplicável por causa disso, né, cara? Porque tá todo mundo brigando por um lugar, mano, e não quer dizer que todos os outros são fracassados ou fracassaram, né? E o playoff é diferente, né? Então, é muito do momento também, né, mano? É. Igual o Cartagena, pra mim, era o time que eu falei, pô, é o que melhor se encontra, assim, né? Melhor estado. Porque os caras vinham bem, confiantes, os moleques confiantes e tal. Falei, mano, chegou ali, mano. Primeiro jogo deles contra o Inter fez um jogo coletivo impecável, malandro. E o Inter tava cambaleando, né, a temporada inteira. E o Inter assim, vinha... É. Pegou o Cartagena, os caras fez um jogo coletivo impecável. Então é difícil pra caramba, mano. Mas é complicado, cara. E você fica aí, Fê? Eu fico, tenho mais 2 anos de contrato. Tem mais 2 anos de contrato. Os caras foram espertos também, Elisão. Quando renova com o Valério é só de 3, né, mano? Tá. O Valério vai fazer igual o Grelo quando tava aí. Daqui a pouco tem restaurante do Valério aí em Múrcia. Eu não sei, é Múrcia o nome da cidade? É, Múrcia. É, muito vai ter filho, restaurante. Careca, vai ter restaurante do Valério, igual o Grelo fez. Filho. Pô, aqui é bom demais, cara. Muito frio aí. Que frio, cara. Calor, mano. Meu Deus, cara. É mesmo? 30 minutos da praia, careca. Coisa boa, hein, velho. Imagina, careca, lá do Itaim era 2 dias pra chegar na Praia Grande, que é a mais perto. Agora tá 30 minutos da praia. Ô, Leizão, agora, filho. Sabe quando eu conheci? Sabe quando os caras do Itaim iam pra praia? Só quando tinha jogo festa do Goda, lá do... É. O Jorge Alberto, Caraguá. Ali eu conheci os caras de Itaim de verdade, mano. Porque eu escutava muita história de Itaim. O Goda aqui, porque assim, o Goda vai fazer esse jogo festa. Eu não sei o que ele pensa da vida dele, mas ele chega assim pra mim em dezembro e fala,
Ele fala assim: fala, cidadão de cor escura. Aí eu, fala, Didi. Ó, meu jogo é dia 18, em São Sebastião, mas já tá tudo certo, a gente vai descer dia 10 e fica lá até dia 23. E numa naturalidade, como assim? Ninguém trabalha, o mundo para e vamos todo mundo para São Sebastião. Eu falo, Goda, mas se não ficar 7 dias, ele falou, tem gente que vai ficar mais. Ô, Luizão, a gente foi o primeiro jogo festa do Goda, né? Pô, ele meteu um... Ó, o jogo é sério, tal. Tem que ganhar, não sei o quê, tal. Pô, a gente chegou na praia lá, mó calor. Quente. Aí falou, nós, não, vamos jogar sério. Aí jogamos sério e ganhamos sei lá de quanto. Aí na segunda vez ele falou pra nós, ó, o jogo é sério, tá? Falei, é, beleza. Aí ele levou nós pra praia, era 2 horas da tarde, o jogo era 8 horas da noite. Mesmo. Meu amigo. O cara falou, ô, Goda, a gente vai dar só um rolê na praia ali e nós já voltamos. Mas, Luizão, paramos num quiosque, mano. Nossa senhora. Olha o que o Rafa tá falando, né? Teve goleiro que não viu a bola. Teve goleiro que tava fazendo... Teve goleiro... Vocês foram pra casa antes, lembra, mano? Fazendo... Plantando bananeira na quadra, mano? Não, o Rafa... Eu falo, mano, a vida dele é uma festa, mano. O Rafa, eu não sei como é que ele jogou esse dia, cara. Eu juro por Deus, eu não... Não, o Rafa tem a história legal nesse dia, Luizão. Por esse dia foi o Cime, cara, porra. Primeira vez que eu vi o Cime de perto assim, tá ligado, Luizão? Pô, falei, cara, e o Cime mesmo, mano? Ele mascando chicletinho aqui, Luizão. E ele é quietão, né, Valério? Não. Cheiroso. Aí chegou no... O Rafa pegou e levou um motorista, mano. Que o Rafa falou pro moleque, a bebê dele, ó, eu vou beber e você dirige. O moleque falou, firmeza. É louco. Aí chegamos lá. Quem que não queria tomar uma com o Cime, Luizão? O Motoca. Ah, motoca do Rafa tomou várias com o Cime. Não aguentou voltar dirigindo. O Rafa que teve que dirigir. Puta que pariu. O Rafa falava: aí, Fezão, olha o meu motorista aí, como é que tá? É louco, mano. O moleque falava assim: ô, Cime, posso tirar uma foto com você? Aí tirava uma foto e ele falava: vou falar pros caras lá quebrada lá que tava bebendo com o Cime. Ô, Fê, teve um que a gente foi. Que eu peguei vocês, achei que estavam no jogo do Malcom. Você, Nenê, aí eu peguei o Giovani. O Giovani. E eu não sei se tinha mais um, a gente colou. Aí a gente desceu pra praia, a gente colou, foi pra Ubatuba. Ah, eu tava com você, mano. Aí a gente começou em Ubatuba já e tal, daí a gente foi pro jogo. Ah, mano, aí foi foda, aí, loucura. Aí foi pra São Sebastião. Luizão, ali eu conheci os caras de Itaim de verdade, mano. De verdade. Falei, caraca, o que, que esses caras são capazes de fazer, irmão? Que isso, mano? Ô, doideira, mano. Ô, no outro dia, a gente tinha... Eram dois jogos esse. Um na sexta e um no sábado. Aí no sábado... No sábado era Ilha Bela. O Goda arrumou um hotel, mano, absurdo pra nós, Ilha Bela. A galera, tudo fazendo com o filho. Mano, o hotel na beira da praia, mano. Aquela piscina, borda infinita, na avenida. O cara, mano, com a família tirando o maior lazer. Daqui a pouco chega eu, Pitoco Show. Olha o Pitoco, meu Deus do céu. Todo mundo viu o nome do Pitoco. Cara. Meu irmão, a galera olhando pra gente assim, falou, o que que tá acontecendo aqui, pelo amor de Deus, mano? Os caras invadiu a piscina, Luizão. O Thiago Cabeça de shorts jeans já foi entrando na piscina. Shorts jeans é sacanagem. Tá, o cara é que lembra que os caras pegou, tomou um monte de cerveja, deixou a conta lá, mó treta deu depois, mano. Mano, aí eu dormi cara no hotel. Com papel desse tamanho assim, Luizão. Eu dormi no hotel, Luizão. Aí, no outro dia eu fui embora, fui fazer o check-out pra pegar o carro. Aí os caras vieram com a conta desse tamanho. Aí tava eu, o Igor, que é do Itaim o Bruno, também. O Bruno. O Bruno e o Giovani. Mas eu não sei se o Bruno tava comigo no outro dia, mas a gente tava nesse bonde. Aí eu lembro que tava eu, o Igor e o Giovani. Aí eu vi a conta, assim, eu falei, meu irmão, minha parada aqui é só estacionamento, mas aí não é comigo, não. Um papel desse tamanho, assim, ó. Só recebi a mensagem do Goda depois, hein? Porção. Os caras...
Mas é bom pro Golda aprender. O Golda ganhou muito dinheiro vendendo jogador sem ninguém saber. Esses campeonatos que eu vou pro interior, o Golda me ligava 6 vezes no dia, falava, você tem que ir. Eu falei, Golda, fala a verdade. Ele falou, tá bom, vou falar pra você. É porque eu pedi um a mais nas suas costas, mas não conta pra ninguém que o que você pediu você vai receber. Ele falou. O Golda nos no Jogos Abertos, cara. Nós jogando a cacheta lá, Jogos Abertos. Não, fala essa, fala essa. Aí deu, Luizão. 2 horas da manhã, Luizão. Aí ele pegou, sentou na cama dele e falou, bom, já fechou o mercado, já fechou vendinha, agora vai começar a padoca do Didi. Puxou bolacha, amendoim, tudo, Luizão. Caixa, tudo. Caixa de suflé. Suflé, bis, amendoim. Os caras, aí, Golda, dá essa traquinas aí pra mim. Ele, dá. Quer traquinas? Quero. R$7. O cara, vai tomar no cu. Ele você tá vendeu louco, tudo, conto. Luizão. Aí ele falou, vai no mercado, compra agora. Vai. Esse dia, Luizão, ele falou pro Sinhá, que era o segundo goleiro, ele falou assim, ó. Ô, Golda, quanto tá esse amendoim aí? O Golda falou, 7 conto. Ele falou... Só tenho 2. Ele falou, então toma uma mãozada. Deu só uma mãozada de amendoim e catou 2 contos. Eu nunca vi isso aí. Sim, a comprou uma mãozada de amendoim, cara. Pô, tá louco, Godé, mano. Não, mas na moral, Fê, eu falo pra todo mundo, né? O Godé é um dos caras, assim, que... Pô, mano, o que ele ajudou de pessoas, né? Por ser um dos pioneiros ali do Itaim, junto com o Marinho. Talvez eu esteja esquecendo de alguém. Mas é um cara que tem um conhecimento do caramba. E assim, e o dedo clínico, né? Porque ele podia indicar um monte de gente pro Barbosa ou para qualquer outro clube. E ele acertou, ele manda o Felipe Valério, não só pelo jogador, acredito pela pessoa, o comprometimento que o Valério tinha no dia a dia de treino, que era algo que o Careca sempre me falava, pô. Então assim, o Golda é um cara, mano, que dispensa comentário, eu gosto dele de graça. Pô, sempre que dá eu tô batendo um papo com ele, mas que ele ganha dinheiro nas custas de muita gente, ele ganha e ele vende tudo. Uniforme de time? Não, o Golda tá louco, cara. Eu acho que se não fosse ele, assim, eu não... nada teria acontecido, porque, tipo, é igual a saída pro Carlos Barbosa, né? Ele sempre falava pra mim, cara, é treino, treina, trabalha, que hoje em dia, Luizão, tem os craques, os fenômenos, e eu não faço parte disso, eu sou trabalhador. Então, tipo assim, eu tenho que treinar, mano. Tem que treinar nos crack e agora tem poucos, cara. Tem o... Você consegue contar aí quantos tem. Mas tem. É verdade. O cara que é crack, que é... Mas você fala assim, o cara é... Agora o resto, Luizão, tem que trampar, mano. Tem que trabalhar, tem que treinar, tem que dar cada dia mais. Academia separada, os negócios, senão você não vai chegar. Então eu acho que eu fui muito nisso. Eu sempre treinei bastante, sempre fiz minhas coisas pra poder chegar onde eu cheguei. E eu acredito que foi isso, trabalhando. E o Golda sempre me falou isso, né, cara? Também ajudou muito. Tá louco. Se a gente pega, pô, o Bob, né, mano? O Bob, no meu ponto de vista, o Bob é um talento. Tá louco. Eu não vou falar jogado fora, porque o futsal muda muito rápido. Mas o Bob poderia estar em condições melhor. Mas, pô, o que ele tem, o que ele toma de decisão errada é impressionante. Eu digo fora da quadra. Ele poderia viver do futsal. Exatamente. Eu vivo falando pra ele, esses dias, essa semana ele me ligou e falou, Luizão, eu vou no jogo do Biqueira ser o treinador. Falei, Bob, fica aí descansando, filho. Olha o que eles vão ter que descarregar amanhã, um caminhão. O Joinville vindo da perda de um título e o Bob querendo vir para a Várzea ser treinador. Então, acho que demorou um pouco para a ficha dele cair, né? E, pô, eu tô falando Bob, mas, cara, vocês que viveram no meio, quantos não passaram nos times que vocês estavam aqui? O Bob era para ir pro Carlos Barbosa antes de mim, era o Bob. É, o Golda falou, mas não quer treinar, tá gordo. E acha que a vida é uma festa. Aí eu falei, Bob, por que você saiu de Santo André? Não, mano, eu vou lá pro São José porque eu preciso treinar. Eu falei, mas não dá pra você treinar aí em Santo André? Não, eu preciso de alguém pegando no meu pé. Eu falei, então o problema não é alguém, Bob, o problema é você, irmão. Não é, o problema é. Mas ele é assim, ô Luizão. O Bob, quando eu tava na TBL lá, que ele ficava na TBL olhando o carro, bem antigamente. Cara, quando ele começou ali, cara, tá louco. Luizão, não tinha ninguém, mano. Ele atropelava os pivôs. Atropelado, pivô. Ele tava rápido, né, nessa época.
Então, tipo assim, ele, cara, ele tinha força, ele era rápido, ele chutava bem, cara, tá louco. A gente foi jogar uma primeiro de maio, você tá maluco, mano. Ele antecipava o pivô, chutava no gol, não tinha como. Não, a final da zona livre, pô, Manguaça e Fênix, ele me antecipa, mete no trinco, no pezão. Aí o Coruja fala assim, ó, vem, Luizão, não joguei mais. A final da minha dele, ele botou a bola embaixo do braço também. É, então, tipo assim, gente... é um fenômeno, cara. Ele, pô, nessa época no Itaí, todo mundo só falava dele. É o novo Godo, é o novo Marinho. Então, tipo assim, só que ele não, eu acho que ele não soube aproveitar, tomar as decisões erradas, porque pra mim, cara, era pra ele estar vivendo do futsal tranquilo, porque o Bob na posição dele, mano, você é louco. Beck ali, ele brincava. Brincava de bater a bola mesmo. Mas é o que a gente falou quase um pouco tempo atrás, né, Fê? Tem uma porção de coisas que faz você chegar lá no topo e que talvez ele não quis passar pelo processo que o Fê passou. E é aí, porra, mano. O Garrincha, ele retrasou o processo dele. Porque era pro Garrincha tá faz tempo. Porque, cara, o Garrincha tá louco no Mogi. Fala aí, careca. Tá maluco. Piada, absurdo. Absurdo. Mas... absurdo. E o Garrincha, querendo ou não, ele se encontrou lá no Japão, né? Foi pra lá, então, ele se encontrou lá. Melhorou a cabeça dele. É a língua dele, né? Japão, ele já falava idioma, ele já chegou lá falando idioma, né? Ele veio lá, ele é boliviano. Comida, fazendo alguma coisa, cara. Pô, mas cara, é que quando o cara sai pra fora também, é, muda tudo, né, mano? Quando o cara sai pra fora, ele sai daquele meio que ele tem diariamente ali e tal, ele não precisa falar tantos nãos, né? Então muda tudo, né? Ô, Fê, eu tô morando em Fernandópolis. Um cara que é rei em Fernandópolis é o Osman, mano. Ah, tá, Osman, você chega no ginásio lá, você fala o nome do Osman, os caras, tipo, velho, você é louco que eu vi esse cara fazer aqui. Absurdo. Ele foi o melhor cara que eu vi jogar, assim. Ele foi o melhor, assim. Tipo, disparado. Porque meu pai ia ver ele jogar e me levava pra ver. Cara, tá maluco, mano. Tá maluco. Eu nunca, e já numa certa idade, né? É, quando eu vi, ele tava. Ele ainda tinha trancinha aqui. Mas, cara, é incrível. Não tinha... Cara, eu lembro uma vez, né, fui jogar lá na Lausanne. Esse dia a gente ganhou a Lausanne e a Zona Livre, junto. Do X, pra variar. E depois do Tradição. Cara, a gente jogou, aí ganhamos a Zona Livre careca. Imagina, os cara, o Daniel falava assim, não é pra beber. É mais... Não é pra beber, que deixa final. A carteira aberta. É igual o tubarão quando vê sangue. Ele falou pros caras, não é pra beber, que tem final. Os caras, não, firmeza, bigode. Meu amigo. Daniel falou, não, vou levar o uniforme pra Lausanne já e vocês vão. E os caras, beleza. Quando ele saiu, os caras, os carros no posto, mano. Cada sacola de Skol. Cara, foda-se. A melhor não já ganhou. Agora vamos pra outra. Pô, aí chegamos. Aí todo mundo se trocou. Os caras, cadê o Osman, mano? Aquecimento. Pô, cadê o Osman, mano? Cadê o Osman? Tá procurando o Osman. Ele tava lá no estacionamento da Lausanne, sentado. Aí o Daniel, Osman, caramba, tem jogo. Ele falou, Daniel, já ganhei o campeonato. Vou chegar lá pro segundo tempo. Ele... E a gente ganhou também, cara. Esse jogo, o Thiago Canhoto tá maluco. Tá aí, né? Ô, Fê, falando, estamos chegando a 1h15 já já. Nós vamos dar um alô pra galera aí. Mas o Thiago Canhoto, que talento, né? Maluco. Como ele fazia tudo parecer fácil, né? Cavava, cara, sem encostar a mão na bola. Aí você ia apertar ele e ele jogava no vão da sua perna. Você fechava a perna e ele jogava de lado. Ele foi um dos caras mais frios que eu joguei assim, tá ligado, mano? Assim, hoje, olhando assim, frio, mano. Se não vê ele... Ah, ele não esboça a reação, né, Fê? Mano, caraca, mano. Eu já vi, olha, já joguei jogo difícil com ele, assim, mas ele... Uau, pô, esse jogo com Tradição, pô, quase 40 por 20. O Thiago não gosta de correr muito, né, mano? Aí o Daniel chegou e falou, ó, se ganhar, o Natal vai ser forrado. Meu amigo, você quer ver esse cara? O que é isso, Luizão? Não, eu fiquei 2 anos com ele no Cipato Monstro. Eu fiquei 2 anos com ele no Cipato Monstro. Eu ficava admirado com a técnica dele. E assim, não tinha... O tamanho da quadra para ele era irrelevante, porque a qualidade dele para sair jogando
mete uma bola no pivô daqueles gatinhos dele. É bonito ver jogando, correr. Né? Ele não precisava correr. Ele é bonito ver jogando, cara. Pra mim também, eu acho que eu joguei junto foi um dos melhores, assim. Porque ele me ajudava muito, cara. Tipo, eu era molecão, né, mano? Não tinha noção de nada. E ele já era nego velho, mano. Então ele... Ele sempre foi nego velho, né, mano? Acho que essa é a palavra. O Thiago, acho que desde os 15 anos ele foi nego velho. O Thiago é o experi dos 10 anos. Com 10 anos ele já era experi. Com 15 anos ele já, sei lá, cara. Ele já era um cara experiente, eu acho. Porque, tipo assim, ele sempre dava os toques na moral, assim, tipo... Ele nunca foi um cara de reclamar muito, o Thiago, tá ligado? Então, tipo, não abre a boca, né? É, eu conversava muito com ele, porque a gente ia treinar junto, eu e ele. Pô, ele sempre trocava ideia comigo na moral. Pô, Fezão, por que você não faz isso aqui? É melhor pra você? Tipo assim, mano. E, pô, me ajudou muito. E quando eu voltei pro Mogi, que eu tava sem dinheiro, 3 meses sem receber, pô, o Thiago me levou pra todos os extras. O Thiago, cara, foi o ponta firme comigo. A gente fazia churrasco todo final de semana, mano. E ele era... Eu falava pro Luizão, o problema do Valério era segunda-feira, mas depois da segunda-feira tá tranquilo. Ah, era foda. Porque domingo era dois jogos. Dois ou mais, né? Porque naquela época, domingo, a gente tinha Ruvi, Zona Livre, CDM, Congonhas. Tinha a Basílica também, não tinha a Basílica? É. Domingo eu jogava sempre no Sereno, 11 horas da manhã. Era de lei. Então depois que acontecia, né? Pô. Domingo, 11 horas da manhã, ia jogar no Sereno, já pegava o dinheiro, depois da tarde já tinha. Aí, depois do jogo da tarde, sempre tinha um samba, alguma coisa, aí era foda. É, primeiro de maio sempre existiu, e é do lado da casa dos caras. Ah, primeiro de maio, acho que foi da hora, porque eu joguei duas. Uma com o Fênix e uma com o Verônia. Mas do Verônia foi foda, mano, porque pô, os caras eram dali, né? Os caras são dali. Do Verônia. E pô, os caras são fenômeno, mano. Como pessoas, os caras são. Tá louco. Não. Tá maluco. Fenômeno. Daí os caras montou um time da hora. Aí, careca. Era. Eles, na minha preleção, os caras, mano, na moral, mano. Nós tá na nossa quebrada, nós nunca ganhou aqui, mano. Tem que ganhar, mano. Aí a final foi Verônia e Astros. Que era o Kaká. Acho que era o Tizio, o Edu Bento. Cara de Barueri. Serra, no gol. Mano, nós ganhamos de 7-6, careca. Jogão do caramba foi, mano. Mas nosso time, mano. Neguinho, grandão do Corinthians. Nenê Branquinho. Eu, Arthur. Sinha no gol. Finel. Pô, timão do caramba. Timão do caramba também, mano. E a gente ganhou essa aí, a primeira pros caras. Foi, pô, uma festa, mano. Negão era uma lenda jogando na Várzea também, né, Fê? O Arthur. Não, Negão, tá. Negão era naquela época não, do Arthur na Várzea, já parecia que ele tá no Barcelona, pô. Negão é uma lenda, mano. Negão é resenha. Eu gosto pra caramba esse Negão. Eu gosto demais dele também, mano. Tá, ele tá falando... Ele tá falando espanhol, ele tá falando inglês, ele tá falando tudo agora, mano. Não, agora ele tá com foda-se. Agora tá com foda-se. Foda-se. Tamo junto. O foda-se é do Portugal, tá ligado, Luizão? É. Tô ligado. Você, pra quem fala, você fala com o português, você fala qualquer coisa em português. Ah, foda-se. Foda-se. Ele mete essa direta agora, virou português, velho. Não, agora você vai falar um negócio pra ele. Pô, negão, um solzão do caramba. Foda-se. Quando ele juntar Arthur, Rocha e Lino, meu amigo. Esses caras. E aí, como está a preparação sua aí pro próximo Mundial? Um pouco do clima da seleção brasileira? Como você vem se preparando? Porque, cara, eu acho que a gente sempre comenta aqui nos finais de semana e o careca. Acho que não vai ter muita surpresa nessa lista de convocação, não. E eu acredito que você, só se acontecer, pelo amor de Deus, alguma coisa de lesão, mas eu acredito que no próximo Mundial você vai estar lá. Como está sendo a preparação do Fê? Primeiro, para mim é difícil, né, mano? Porque tem muito ala direito bom, cara. Eu acho que ainda não tá fechado assim, mas, cara, eu trabalhar o máximo para estar lá, né? Se Deus quiser, eu quero estar lá. Mas para minha posição é muito difícil, cara. A posição é... É, sua posição, ela... É só os bravos, né, mano? Então, pô, agora na última convocação foi...
Diego, Pito, Lino e eu. É embaçado, cara. Você que não treina não pra ver, né? Ah, tá louco. Mas agora você tá indo de back também. Agora você tá indo de back também, né, Fê? Você tá pronto pra fazer isso. Luizão, desses três aí, o único que não é craque sou eu, que sou trabalhador. Mas o único que tem Xavier no nome é você também, né, Fê? É, maluco. Ô, Fê, desses, e a Lu? Desses três. E a Lu Valério, Fê? Toda a transmissão da N da TVN Esportes. Minha mãe não sabe mais de futsal que nós três, Luizão. Toda a transmissão ela tá lá assistindo, velho. Legal demais isso também, né, mano? Não, então, mas falando, tipo assim, o negócio da seleção, só pra fechar o que o Luizão perguntou. Cara, o clima tá sensacional, cara. Mano, vou falar pra você, tipo, você vai pra seleção assim, cara, tipo, você vai feliz da vida, mano. Mas vocês estão transmitindo isso pra gente. É. Mesmo a seleção estando longe, assim, eu sou um torcedor, né, mano? Eu gosto muito de futsal. Mesmo estando muito longe, assim, falta de divulgação e o caramba, quatro, todos os problemas que a gente já sabe. Mas a gente, quando vê vocês, quando acaba um jogo, independente do resultado, independente de como foi, vocês demonstram e vocês passam para nós, torcedores, que vocês estão muito fechados. Estão muito fechados assim, com o Marquinhos, estão muito fechados entre vocês. É, tipo assim, nada abala vocês, sabe? É essa mensagem que vocês estão passando para nós. Cara, se vai ganhar, eu não sei. Não dá para prever e futebol é foda. Mas é isso que vocês transmitem para nós, torcedores. Porque se você for ver, Luizão, a Argentina ganhou como? Os caras fechados, mano. Os caras eram fechados, irmão. O Diego falava pros argentinos, vai lá e bate a cabeça na parede. Um atrás do outro. E é um atrás do outro bater a cabeça na parede, mano. Os caras eram fechados, unidos. Os caras, mano. Então, tipo assim, eu acho que agora a seleção. Claro, Luizão, é difícil também, mano. Eu digo porque toda convocação tem aquele negócio. Ah, pô, mas tinha que ter aquele, tinha que ter aquele, tinha que ter aquele. Então, eu acho que a gente chegou num momento que a gente tá fechado nisso, quem tá indo, né? Não tá focando nos comentários de fora, no que estão falando, e a gente tá focado em fazer nosso trampo ali, passo a passo, e ganhando jogo a jogo, tá ligado? Então, tipo assim, cara, você vai pra seleção feliz, mano. O Luizão, você tem que ver, tipo, o jogo é legal, né? É bonito e tal, mas tem que ver a semana de treino, mano. Mano, Luizão, é 12 cara bom, querendo um espaço, tá ligado? O bagulho é fenômeno, mano. Tipo, e o ambiente é bom pra caramba, mano. E o que você falou, ele tá fechado, tá todo mundo fechado, todo mundo já tá meio que blindado, né, Luizão? Porque eu acho que se você quiser ganhar um Mundial, assim, não sei quem vai estar lá, mas eu acho que o Marquinhos tá levando, sei, acho que deve ter 25 por aí, não sei. Deve ter muito porque tá perto do Mundial. Esses que estão indo, cara, tá fechado, já tá com pensamento em ganhar, em ambiente bom, essas coisas. Então, acho que tá bom pra caramba, cara. Tá no caminho certo, assim. Eu acho que fazia tempo que a seleção não tava assim, né, mano? Você vai feliz pra caramba, você vai viajar, vou pra seleção, mano. Tá. Então, tipo, isso ajuda muito, cara. Não, show de bola. Eu desejo boa sorte pra todos vocês e vou estar ali na torcida. Tomara que eu vou, né? Tá difícil isso. O Careca falou pra mim que é mais fácil não ir o Marquinhos Xavier do que você, Fê. Ah, Luizão, quando sai a convocação que ele começa a falar, ala direito. Ele vai falando os nomes, Careca fala, meu Deus do céu. Lindo, esse... você fala, nossa. Diego, meu Deus. Faltou tal. Já tem dois, faltou fala, tal. O Careca, mano, tem muito cara bom pra fazer uma. Você é meu amigo. Tem, se eu montar a seleção, vai falar, monta uma seleção. É muito cara. Cada seleção vai ter um cara diferente. É. Você vai montar a sua seleção. O Luizão monta dele. Vai ter diferente. Porque é isso, gosto mesmo. E tem muito cara bom, mano. É difícil. É isso mesmo, velho. É isso mesmo. E assim, Fê, uma das coisas que a gente quer aqui, que a gente sempre fala pra galera que tá indo, né? Que tá vindo aqui no vestiário, é justamente isso. A gente quer tentar o máximo possível trazer vocês para estarem mais próximos de nós, para trazerem vocês para mais próximo do público, né? Porque da mesma maneira que vocês estão fechados, nós aqui de fora, a gente também tem que se fechar, e a gente também tem que apoiar quem tá lá, a gente também tem que torcer para vocês, a gente tem que estar junto, porque a gente sabe que o treinador é o Marquinhos e não vai mudar.
Então, mano, vamos apoiar o Marquinhos, velho. Ele vai fazer as decisões dele, vamos torcer para ele, para torcer para quem esteja lá, honre a camisa da seleção, corra pela seleção, lute pela seleção, né? E o nosso trabalho aqui não é a gente ficar putinho porque faltou um amigo nosso, não é a gente ficar bravinho porque foi um que a gente não gosta. Irmão, se ele que tá lá, a gente tem que aplaudir ele, tá ligado? E deixar fazer o trampo, né? É uma das coisas que, assim, que a gente tá tentando passar essa visão pra galera, porque isso faz a diferença, Fê. Isso faz a diferença. Na hora de você dar o último print, na hora de você ter uma confiança para dar um drible, se você tiver o... Não, é lógico que vocês estão blindados, vocês estão se blindando para isso. Mas é muito mais gostoso quando a gente tem todo mundo tudo junto. Unido, tudo encaixado. Né? É porque assim, careca, eu acho que é difícil, né, mano? Porque nas profissões a gente tem que saber lidar com as críticas, é normal, né? Tem que estar preparado para isso. Mas, cara, um jogo ruim vai acontecer, eu vou tomar uma decisão errada, como você, o Luizão, toma sempre, e a gente vai... Então, tipo assim, eu acho que falta um pouco disso, mano. Da galera tá ali torcendo mesmo. Pai, é difícil, porque, careca, nem todo mundo pensa igual você, mano. Igual o Luizão. Nem todo mundo tem as cabeças de falar, não, ela vai fechar, tal, pô, que fera. Eu, Luiz, o careca, eu, o outro Mundial, eu não fui nas convocações, eu não tava. Mas, mano, você tá maluco, eu torci pra caramba, mano. Sabe por quê, cara? Que tem um monte de amigo meu lá. E se eu não for nessa, eu vou torcer pra caramba, mano. Porque, meu, você acha que é legal o Brasil perder o Mundial com o time que tem? Não é, velho. Não é bom pra ninguém, né, Fê? Porque não é querendo bom, não é bom pra ninguém. E aí, tipo assim, a gente tem que escutar pessoas de outras nacionalidades falando que não tem que falar, não respeitando isso. O jogador brasileiro, falar do atleta brasileiro, né? Então, isso acho que falando. A gente tem que estar junto, velho. Falta torcer mais. Porque, mano, no Mundial passado, torci pra caramba, mano. Torci concordar? Caramba. Concordar ou discordar? Firmeza, mano. Firmeza. Mas vamos torcer, mano. Vamos torcer. Não, vamos. Isso aí falta, mano. Eu falo que a gente, nós do futsal, a gente tem que se unir mais, tá ligado? A gente tem que ficar mais feliz com o progresso do amigo. A gente tem que ficar mais feliz com o progresso do coleguinha. A gente tem que se ajudar mais. Eu acho que quando nós nos ajudarmos mais, vai ser melhor para todo mundo, mano. A nossa modalidade que vai crescer, tá ligado? Careca, quando vocês abriram esse canal aqui, todos seus amigos te ajudou, repostou? Não, mano. Não, você pode ver isso aí. Quando você abriu o canal, pô, o Luizão, o Careca abriu o canal, você viu geral postando, falando, pô, rapaziada, vamos dar uma moral. Não, mano. Ninguém... Agora, vai esperar daqui... um ano, vocês vão estar estourado. Meu amigo, aquele cara lá atrás que... É o processo, aí, né, careca? Filho? É o processo, então, é o processo. É o processo. Se a gente fosse essa, desse jeito que você falou, unido, pá, se ajudasse, cara, que ia ser, eu acho que as coisas aconteceriam mais fácil, mas felizmente vai ter uma pessoa que não vai estar torcendo para dar certo o canal de vocês, que não vai estar torcendo, entendeu? É foda, mano. Mas eu sou o cara que, mano, eu vou estar sempre torcendo. Tipo, igual no Mundial passado, torci pra caramba. Se nesse eu não for, eu vou torcer muito, porque eu fiz parte do processo aí do Mundial e, pô, fiz as amizades fera. Então, tipo assim, eu acho que o Brasil merece, eu acho que o Marquinhos merece, todo mundo merece. E, mano, e é isso, falta a gente estar unido pra acontecer. É isso aí. Fê, gostou de estar aqui com a gente pra bater esse papo? Você é louco, resenha fera demais, cara. Contratar o Andrezinho, né, Fê, pro seu time, o que você acha? O Andrezinho. Ele falou que ia fazer uma live comigo. Andrei, dá esse sorrisinho dele de sem vergonha, cara. Ele é sem vergonha, cara, é que eu tô falando, mano. Ele é sem vergonha. Não, mas eu falei pro Andrezinho, quando ele quiser, eu tô aí, cara. Só que ele fala e depois ele some. Ele fala e some, mas quando ele quiser. Pô, Fê, mais uma vez te agradecer pelo seu tempo. Brigadão mesmo, estamos chegando no final, certo, careca? Até avisar, tem uma rapaziada mandando mensagem aqui perguntando do Vandão. Felizmente o Vandão teve um pequeno imprevisto, não deu para participar com a gente, né, careca? Solta a voz. Não, é isso. A gente ia até falar no começo, mas a resenha já entrou ali, né? O Vandão teve uns problemas particulares aí que ele tá resolvendo. Ele achou que ia dar tempo de chegar aqui, mas acabou tomando o tempo dele lá, né? Mas semana que vem o Vandão tá aqui com nós. A resenha, Vandão, é engraçado também, mano. Você é louco. Que cara sangue bom, velho. Fê, obrigado, cara, por disponibilizar seu tempo. Tô ligado que aí já é de madrugada, de coração mesmo. Valeu, fortaleceu pra caramba aqui com a gente. Obrigado pela resenha.
Eu sei que você não vai vir de férias pro Brasil, mas quando você vier para cá, a gente vai bater um papo e dar risada pessoalmente. Não vem não, Zé? Eu vou de férias, só não vou jogar extra. Se quiser, chega quando? Já tentar te colocar lá no Biqueira, já, mano? Não, se quiser pra assistir o jogo e tomar uma, eu tô dentro, careca. Chego no começo de julho, mano. Começo de julho eu tô aí. Já me colocaram um monte de grupo de time aí. Já recebi ligação, os caras me cobrando. Pô, irmão, você vai jogar pro tal e não tá no nosso grupo. Eu pode viajar, rapaz. Deixa em paz, mano. Fezão, obrigado. Quando chegar, dá um salve, tá, mano? Tamo junto, mano. Abraço, rapaziada. Boa noite. Prazer estar com vocês aí. Obrigado, Fê. Fica com Deus, irmão. Valeu, rapaziada. Alô. Nós.